Jacqueline, oh, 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 girl, you got to go home. Not tonight, so I'll be a boy. Come on. Vai, pega lá. Depois desse especial, diretamente São Luís do Maranhão, vai São Paulo. A galera chegando e curtindo aí, ó. Yes, yes. Jacqueline, oh, oh, girl, you got to go home. Jack, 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 say it up. I show you. Jack, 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 say it up. Estamos na pausa. Jack, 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 Jack. O show não para. Vai no Jurássico. Sua. Vai, vai. Vai. Thank you.